Os acionistas da companhia aérea italiana Alitalia aprovaram esta sexta-feira um acordo de fusão com a Etihad, uma transportadora dos Emirados Árabes Unidos. A altamente deficitária Alitalia recebe uma injeção inicial de capital de 300 milhões de euros, passando a Etihad a controlar 49% das ações da empresa. O negócio deverá levar ao despedimento de quase 1.700 pessoas, mas ainda terá de receber a aprovação da Comissão Europeia. A Etihad diz que o plano de reestruturação deverá fazer regressar à Alitalia aos lucros em 2017.